Convido o povo de Deus a abrir a Bíblia no livro de Apocalipse, capítulo 22. Chamo o povo de Deus a abrir e ler junto Apocalipse, capítulo 22. E mostrou-me o rio da água da vida, claro como cristal, que procedia do trono de Deus e do Cordeiro. No meio da sua praça, de ambos os lados do rio, estava a árvore da vida, que produz 12 frutos, dando seu fruto de mês em mês, e as folhas da árvore são para as curas das nações. Ali não haverá jamais maldição, nela estará o trono de Deus e do Cordeiro, e os seus servos o servirão, e verão a sua face, e nas suas frontes estará o seu nome, e ali não haverá mais noite, e não necessitarão de luz, de lâmpada, nem de luz do sol, porque o Senhor Deus os alumiará e reinarão pelos séculos dos séculos. Essa é uma visão aonde João consegue ver o trono do Pai de Deus e o trono do Cordeiro. Ele vê esse trono já dentro da cidade, o rio cristalino saindo do trono e a árvore da vida. Uma parte da árvore nasce numa banda do rio, outra na banda, e o rio passa por dentro do trono da árvore da vida. A árvore da vida com suas folhas e os seus frutos, a cada lua nova um fruto sai, a gente vai e come o fruto, tem a longevidade para mais um mês, a gente vive um mês em cada fruto. No mês que vem, lua nova, sai outro fruto, a gente vai lá, come outro fruto, mais um mês de vida, pega as folhas, come as folhas, é curado todas as nossas doenças. E a gente, e João vê ali o trono do Cordeiro e o trono do Todo-Poderoso, o Pai e o Filho, na testa dos salvos, escrito o nome. Nós sabemos que na testa terá o nome do Pai, o nome do Cordeiro, na testa de todos os salvos, e ali nós reinaremos com eles pelos séculos dos séculos. Não haverá luz nem sol para iluminar, o sol estará lá com seu brilho, as outras luzes também, mas a luz que sai do trono do Todo-Poderoso é muito mais forte do que o sol e do que todos os outros astros e luzes que possam existir na eternidade, na nova cidade. É uma bênção isso, irmãos. É uma felicidade saber que nós vamos estar, muito em breve, futuramente, de eternidade a eternidade, podendo contemplar o Todo-Poderoso, podendo contemplar o Cordeiro. Agora, irmãos, hoje nós estamos no maior período de decadência espiritual, moral. O que nós estamos vendo aí é o mundo se desfacelando em tudo. E a gente tem observado que no meio cristão, algumas coisas são faladas que desagradam ao Pai. Algumas coisas, alguns termos que os cristãos, que poderiam estar transformando o mundo, mas quanto mais cristão se converte, pior o mundo fica. Quanto mais igreja abre, a maldade mais aumenta e a violência aumenta. Parece que o cristianismo não tem efeito transformador, nem efeito de conversão e nem efeito de santificação. Parece que é só teoria, estudos e teses e mais nada do que isso. A pessoa em
lembre-se que é a pessoa no qual o Espírito Santo vai habitar, no qual terá o nome do Pai e do Filho nas testas. Essas pessoas não compreendem isso dentro do mundo cristão, e o mundo cristão vai como um barco à deriva, irmãos, nessa grande tempestade final, aonde a gente já consegue ver o grande iceberg que o mundo vai bater, colidir, e a grande tempestade que vai fazer o mundo naufragar. O mundo cristão hoje tem alguns termos que eles usam que não são termos cristãos. Por exemplo, a gente vê muito dentro da nossa casa termos assim: me apaixonei por isso. Coisas materiais, às vezes coisas de comer. Sou apaixonado por isso. Então a gente vê no inconsciente coletivo do mundo cristão, dos que professam o cristianismo, os católicos, os protestantes, os adventistas, os testemunhas, são as facções e os ramos mais cogitados hoje dentro do mundo cristão, usar esse termo: ah, estou apaixonado por isso, eu tenho paixão por isso. Irmãos, isso ofende tanto a Deus, porque no mundo cristão, em vez de nós estarmos apaixonados pela mensagem, ou apaixonados pelos céus, a gente começa a se apaixonar por coisas materiais, apaixonar por coisas que não agrada a Deus. E é muito comum, e a gente vê isso dentro da nossa casa, e muitas vezes até mesmo saindo dos nossos lábios. Um outro termo é lindo. Tem um amigo que diz que lindo é termo de homossexual, não é termo de heterossexual. Você hoje até vê, até mulher, você vê, é lindo isso, é lindo isso. O mundo, uma feiura dessa, uma desgraça dessa, não tem nada de bom, e aí você vê uma coisa lindo. E até homens, lindo. Imagina homens, né? Oh, coisa lindo, que lindo. Você vê nas redes sociais, lindo, lindo, lindo. Aquela aparência, parece que é uma estrutura de botox, uma estrutura de plástica, uma estrutura de maquiagem, uma estrutura de fantasia. Porque o mundo todo, quando você entra nas redes sociais, é lindo para cá, é lindo para lá, é lindo para cá. E na verdade, não tem nada lindo. Só tem coisa feia no mundo, tirando a própria natureza de Deus, que é o sol, as plantas e os animais. Quando você nasce, que ainda você abre a janela, você consegue ver um passarinho cantando, você consegue ver dois cachorros brincando, você vai no galinheiro e consegue ver a galinha cuidando dos seus pintinhos, você vai lá e você vai colocar e tratar ali das plantas, você vê como é que é a beleza de Deus, uma planta que dia a dia começa a florescer, até que nasce uma banana, um limão, uma amora, uma manga. Isso sim é lindo, mas nós achamos lindo a maquiagem, os botox, as sobrancelhas postiças, as cirurgias plásticas, essas fantasias de roupa. E nós, que somos homens, que estamos aqui para propiciar, para contestar com a favor do homem e da mulher e daquilo que Deus planejou, e não do que o diabo está planejando para a infelicidade do homem por intermédio dessas falsas lindezas, dessas falsas paixões que o mundo tem. A gente não vê os homens falando sobre isso, irmãos. Amém. Nossa, esse termo é o que eu mais escuto dentro de casa. Amém. Amou o quê? Um filme? Amei o quê? Um prato de pizza. Ah, eu vi aquele programa. Amei. Nossa, isso generalizou. Tá? Está nos lábios dos cristãos. Você entra aí nessas conversas, você começa a conversar com as pessoas que são dizimistas, pessoas que são assíduas dentro de congregações religiosas, dentro de denominações, dentro de templo, usar esse termo, amei. Vê um carro novo que eu comprei, que está ali na frente, amei esse carro, do irmão Carlos que ele comprou. É normal, amei. Vê esse sapato bonito aqui da irmã, amei aquele sapato.
São termos que hoje nós falamos, nossos filhos falam, nossas esposas falam, nossos pais falam, o povo de Deus está falando, o mundo cristão, vocês protestantes, vocês católicos, usam esse termo, porque nós estamos amando mais o mundo do que a mensagem de salvação e do que o próprio céu e o nosso próprio Deus e o nosso próprio Salvador, que é o nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos, Satanás está fazendo um ataque tão grande em cima do mundo cristão, que ele coloca essas palavras, que não são palavras que devem ser usadas, porque Deus falou que a maior lindeza era a pureza do nosso Senhor Jesus Cristo, que um homem, João, repousou e dormiu no ombro dele, e que uma mulher pôde chegar a ele, e ele não cobiçou e nem olhou para o traseiro de Maria Madalena. Esse era o mundo de Israel. A paixão de Cristo era a necessidade e a felicidade do ser humano. Cristo não ia, não era para contestar, não. Cristo não aparecia, não era para divergir, para contestar e para contrariar as pessoas. Cristo ia para permanecer em silêncio. Todos os estudos, todas as teses, todo o conhecimento de Jesus estava nele, de tudo. Mas ele ficava em silêncio, porque ele queria apresentar somente a pureza. Oh, Jerusalém, quanto eu quis te ajuntar como uma galinha. Olha o estudo de Jesus. É incrível, irmãos, porque eu tenho um galinheiro lá em casa e tem uma galinha que soltou os seus pintinhos, mas tem um pintinho lá, ele já está desse tamanho, ele não sai de trás lá da mãe. Quando começa a escurecer, eu e a minha mãe, nós vamos lá para o galinheiro, aí a minha mãe fala: Carlos, corre aqui que ele já vai. Aí ele sobe a metade do puleiro e depois uma ave, aí ele fica sozinho esperando. Aí a mãe dele já sobe, aí a mãe dele vai na frente e se aloja lá, e ele já grande vai atrás da mãe, chega lá, a mãe estranha, e ele entra debaixo da asa e fica ali, e a mãe fica estranhando, e a mãe vai e deixa ele ainda ficar debaixo das asas. Quanto que Jesus quer que a gente fique debaixo das asas dele, e a gente quer ir atrás das asas de estudiosos, de filósofos, de pesquisadores, de pessoas que romperam com a mensagem, de pessoas que montam um grupo somente para pisar nos grandes marcos da plataforma dos três anjos e negando assim a mensagem do terceiro anjo e o Apocalipse 18. O Apocalipse 18, poucos são aqueles que pregam: sai dela, povo meu. A gente sai da igreja, mas a gente não sai do sistema. A gente só rompeu com a igreja porque a gente tem raiva do pastor, a gente tem raiva do dízimo, a gente tem raiva porque a igreja é bonita, que eles têm uma liturgia, mas a gente não rompeu com o sistema. A gente ainda tem partido, a gente ainda vota, a gente ainda diz amém, nós ainda temos time e a gente ainda usa gravata. O sistema está dentro de nós, irmãos. A mensagem é: sai dela, povo meu. Apaixonei pelo sistema, o sistema é lindo, amei o sistema. Agora o mais grave, irmãos, adorei. Nossa, como religiosos, como pessoas religiosas, católicos, protestantes, pentecostais, adventistas, testemunhas de Jeová, falam isso: adorei. Isso, olha, isso popularizou. Adorei. Você viu aquele programa? Adorei. Você viu aquela pregação lá do Jefferson Araújo, como ele apostatou, que não prega mais contra o Vaticano, fica pregando neurolinguística e teses de estudioso? Adorei aquela pregação. Adorei aquele estudo. Você viu aquele óculos do Dr. Carlos? Adorei. Adorei, amei, apaixonei. É lindo termos, irmãos, que só ofende a Deus, e a gente prega a verdadeira adoração, e às vezes ofendendo a Deus pelas nossas palavras, inconscientemente a gente fala: adorei esse copo, e somente a Deus adorarás.
escuta direto, na família, na casa, nos pais, no filho, na esposa, em amigos cristãos. E aquilo, quando bate aos nossos ouvidos, aí a gente fala: como é que pessoas que professam ser cristãs usam esse termo de adorar alguma coisa quando vê, quando sente, ou quando cheira, ou quando escuta? Ouviu tal cantor? Adorei aquela música. Irmãos cristãos, vocês protestantes, católicos, testemunhas, adventistas, vocês estão adorando a quem e a quê? Qual é a adoração verdadeira de vocês que se dizem cristãos? Adorando a quê? A minha irmã ficou viúva. Duas irmãs minhas já ficaram viúva. Ficaram viúva e uma irmã ficou viúva, eu me refiro a essa. Quando ela ficou viúva, ela arrumou um namorado. O mundo todo, né? Como que arrumou? É um namorado defunto, ainda está quente lá debaixo da terra. Não. Quem sabe o tempo que se esquenta ou gela na sepultura é Deus. E as viúvas têm direito. Aí eu estranhei. Rapaz, todo mundo estranhando que ela arrumou aí o namorado. Se a Bíblia diz que as viúvas podem casar, inclusive o esposo da mãe de Jesus era viúvo. Jesus escolheu para ele um pai terrestre viúvo, mais velho do que a mulher, possivelmente, para não ficar procurando ela lá toda hora, hein? Vamos dar uma namorada, hein? Vamos dar uma namorada, porque Maria tinha que se purificar e centralizar numa purificação e numa santidade para criar um menino. Se ela tivesse casado com um rapaz novo, o rapaz novo estava toda hora lá no quarto. Vamos lá, vamos dar mais uma namorada, vamos dar mais uma namorada. O plano dos céus é sábio. Um homem mais velho que já tinha as suas necessidades já diminuídas, para não procurá-la, para ela não ficar pensando só na carne, porque ela tinha que mostrar o espírito para o filho. Aí eu achei interessante que lá na família tem pessoas que adulteram. Aí não estranho. Ah, o adultério hoje está tão comum. Cobiçar uma irmãzinha ali, ó. E geralmente cobiça uma mais nova. Nós estamos cheios de pregadores dentro da igreja, largando as suas mulheres e procurando mulheres mais novas para se satisfazerem com as delícias das moças jovens. Pessoas que pregam e que dizem que estão adorando ao verdadeiro Deus. Nossa, adorei a irmãzinha novinha. Eu posso, aí eu pego ela para mim. O mundo reconhece o desquite, que o desquite não é de Deus, é dos homens. Aí ele vira pregador e líder e formador de opinião, dizendo que está adorando o verdadeiro Deus. Quem é que entende esse mundo cristão? Quem? O sacrifício de Jesus, que era homem, que viu Maria Madalena, a prostituta mais bonita e mais gostosa de Israel, e Jesus olhou para o traseiro dela e ofereceu a compaixão. E os nossos pregadores, adoradores do verdadeiro Deus, não podem ter um rato de saia. E já estão. Estou em crise de casamento, invento uma crise. Aí eu achei interessante essa minha irmã, porque ela fez tudo certinho. Ela suportou a oposição da família. Ela conheceu, mostrou a mensagem do sábado. Ele aceitou a mensagem do sábado, respeita o sábado junto com ela. Tiveram aquele momento de conhecimento e eles se casaram ontem. Ela tem direito, ele também. E mesmo assim, às vezes, por preconceito, por dureza de coração, a gente não aceita, mas às vezes a gente acopla uma separação, um divórcio, um adultério, uma traição e uma conduta de uma pessoa que quis fazer tudo certinho dentro da viuvez, às vezes não é compreendida, porque nós queremos estipular o seu tempo.
Edson. Eu quero estipular o seu tempo, enquanto é Deus que estipula o seu, Edson. Nós somos tão preconceituosos e achamos tão donos da nossa razão que a gente quer estipular o tempo do Saulo. Não, mas o tempo do Saulo ele tem que esperar, ele tem que ter paciência. É Deus que estipula em nós. Ninguém está aqui para pôr tempo para ninguém, não. Ninguém está aqui para pôr tempo para ninguém. Irmãos, aí o conceito de pecado. Está interessante esse conceito de pecado. Porque roubar hoje não é mais pecado, não é. Não tem um pastor e nem um padre. Os padres, os pastores estão se acovardando. Tanto a igreja católica como a igreja protestante estão se acovardando diante de toda essa situação que está trazendo miséria e dificuldade para os necessitados, para os menos favorecidos e para os pobres, diante de toda essa corrupção do dinheiro estatal e governamental. Não tem mais homens no púlpito, não. Tem sim pessoas que vêm defender aquilo que ele pensa. Ah, aí tá cheio. Vem defender a verdade, Saulo. Vem defender a justiça. Vem defender a santidade, porque esse vem em nome do Espírito Santo. Porque o Espírito Santo é que convence do pecado, da justiça e da verdade. O Espírito Santo não vem trazer isso tudo aqui, não. Hoje o pecado ficou assim. O que é pecado para os católicos? Aborto. O que é pecado para os crentes? Droga e álcool. Acabou. Pecado é só isso. Se você não abortar para os católicos, você é santo. Se você não beber e nem consumir cigarro ou droga, você é santo para todos os crentes. O resto, meu irmão, está liberado e vamos fazer voto nas igrejas. Só isso. O resto pode fazer. Pode adulterar, pode ter outra esposa, pode roubar, pode fraudar, pode roubar o dízimo, pode enrolar, pode mentir. Faz e diz que não faz explicitamente. Pecado hoje no mundo só tem três: aborto, álcool e cigarro ou droga. Só. É fácil para o céu hoje. Só não abortar, não beber e não fumar. Só isso. Jesus nem falou disso. Jesus falava, era do orgulho, da cobiça. A maior pecado, o maior vício que tem dentro do mundo cristão é a moda. Moda. Você segue a tendência do mundo em tudo. Roupa, maquiagem, carro, palavras, estudo, casas, mulher, comida. É a moda. O que está na moda? A moda até essa dieta, também vou fazer. Dieta da USP, dieta não sei o quê. Por isso que essas pessoas que são charlatão, como Laí Ribeiro, até que o mundo está falando sobre essas pessoas que são charlatão e traz essa neurolinguística, essas coisas otimistas para enganar o mundo cristão. E tem até Augusto Cury tentando ser aplicado os livros dele nas escolas do povo de Deus. É incrível. O povo de Deus prefere negar a mensagem de saúde e seguir o cardápio de Ilaí Ribeiro. Caramba! A cobiça. Quer o que outro tem? Nossa, essa saia da irmã está tão bonita com esse corte até ali. Vou querer uma. Olha ali aqueles negócios lá de metal. Ficou, adorei, amei, está lindo, quero uma. Cobiça, vai lá e compra. A cobiça. A cobiça. Cobiçando a mulher do próximo. Cobiçando outras mulheres. Cobiçando o estudo do irmão. O ter como ele prega. Vocês já viram que os pregadores, eles se vestem tudo de um jeito. É interessante que o Jefferson Araújo, depois que agora ele está correndo atrás da fama e deixou a verdade presente para trás, agora ele se veste como um pastor, todo elegante.
Não é mais aquelas camisetas falando da verdade presente, falando ali do Apocalipse 13. Você vê como é a apostasia lá, né, cara? Satanás vai em cima dos que têm o maior dom, os maiores potenciais, e faz com que eles esfriem e abrandem a mensagem. E aquela mensagem adventista de 1844 não é pregada. É pregada uma mensagem linda para o mundo e para os apostatados. Nossa, a mensagem é linda. Sim. Cheio de conhecimento humano, filosófico, misturado com a Bíblia, mistura de filosofia com a mensagem. Os que escrevem estão cheios de irmãos hoje, eleitos na rádio, escrevendo diariamente uma mensagem que você não entende todo dia a mesma coisa. Só muda uma colocação aqui e ali, mas é o mesmo discurso todo dia, a mesma meditação. O mundo desfacelando, as pessoas esfriando, não há santificação, e fica falando, vamos adorar a Deus, vamos adorar, porque temos só um Deus. Mas como chegar à verdadeira adoração se vocês não estão ensinando a santificação e nem o caminho de sair desses costumes babilônicos modernos? É o que eu tenho visto em nós. Parece que eles querem vender aquilo que eles produzem. Ou ser curtido. Parece que eles estão atrás de curtição. Teve quantas curtidas esse texto? Teve quantas visualizações? Os nossos pregadores entrando no modismo do mundo de visualizações. Irmãos, nós sabemos que essa mensagem ela é rejeitada e ela não tem adeptos, e o número de visualizações dela é pequeno e o número de curtidas é pequeno. Quando é que seremos mais do que todos da forma do outro clamor? Quando o Espírito Santo falar por nós no outro clamor. Até então, irmãos, nós seremos um povo desconhecido, não curtido, nem visualizado e nem compartilhado. Mas quando o Espírito Santo for derramado na chuva serôdia, no alto clamor do Apocalipse 18, para dar a última mensagem, que é: sai do sistema, para de votar, para de torcer, para de ir para a igreja, para de usar gravata, saia do mundo, não consuma mais nada e venha. Aí é o Espírito Santo. Aí nossa mensagem vai ter as maiores curtições e as maiores compartilhamentos, que levarão nós à prisão de chamados fundamentalistas e intolerantes religiosos. Essa será a acusação que os católicos, que os tribunais, que assembleias levará a nós. Nós que estamos pregando a verdade presente de Apocalipse 14 dos três anjos, levantando a bandeira de Apocalipse 18, sai dela, sai da Babilônia. Por isso que eles estão, irmãos. A mensagem não é pregada. Por isso que os católicos e a Igreja Católica está muito confortável. Os tribunais está muito tranquilo. As assembleias e as câmaras municipais, está todo mundo bem. Por quê? Porque o povo de Deus esqueceu da mensagem verdadeira de Ellen White e seus pioneiros. Tem uns que até já desacreditaram de Ellen White. A apostasia está tão grande que eles têm medo até de dizer de Ellen White e de serem chamados de fundamentalistas e de intolerantes religiosos. Eles ficam repetindo, né? A moda, a gente quer seguir aquilo que o mundo estipula. Na escrita, tem pregador nosso que está escrevendo que nem Augusto Cury. Você não sabe mais nem o que ele está escrevendo. Uai, todo dia é a mesma coisa, só muda uma frase aqui. A cobiça, a gente quer que o mundo quer. Aquilo que o mundo tem é o que a gente quer. E o orgulho, a gente acha que é melhor do que o mundo, só porque a gente tem um pouquinho mais de conhecimento dentro da verdade. Nós somos orgulhosos, a gente taca pau num, taca pau no outro, acha que o que a gente está pregando aqui é a verdade absoluta e que ela é que vai acontecer. Teve um batismo lá na irmã Noemes, do irmão Silas. Aí veio surgiu um assunto. O irmão Silas estava colocando o que cada grupo hoje tem de diferença um do outro. Grupo de Cotia, grupo do Nordeste, o próprio grupo dele, nosso grupo, outro grupo.
grupo aqui, ele foi pregando, ele foi pregando, né? Cada grupo tinha uma coisinha, crê nisso, não crê em Santa Ceia, não crê no dízimo, né? Aí aquele negócio. Aí chegou num assunto aonde lá tinha um irmão que acreditava nesse assunto. Ixi, você precisa de ver como esse irmão tratou o irmão Silas na hora que ele entrou nesse detalhe. Parecia que estava defendendo assim o filho, sabe? Por causa de uma suposição que a irmã Ellen White já falou, que esse assunto não era verdadeiro já naquela época. E as pessoas insistem, e o irmão Silas falou, está aqui, ó, mandou pelo e-mail, está aí, ó, Ellen White teve a visão que esse assunto não era verdadeiro, não era para ser estudado, porque os pesquisadores lá daquela época já estavam estudando. Aí ele fala, não, Ellen White não presta para defender o que é de errado. Nossa, o que mais me ofende de tudo é ver o mundo e ver pessoas de dentro da nossa fé pisar no espírito de profecia, pisar na nossa profetisa. Isso aí para mim é uma ofensa na terra, né? Não no céu, porque lá no céu ofende a Deus e ao Filho. Eu estou dizendo aqui na terra, nossa, falar coisa assim, você vê pessoas que... É apostasia homem, né, irmãos? É o final. Para eles é errado é abortar, fumar e beber. O resto está liberado, pode fazer. É como aconteceu aqui com a política. O PMDB, quando os militares saíram, aí chama o PT, chama dois caipiras, arma o trama todo mundo ganha dinheiro. Aí depois o PMDB sai, fuzila o PT, eles são culpados. Os outros dois é que são picareta. E nós estamos aqui, ó. Todo mundo livre. Olha só como que é a artimanha. Por isso que a igreja adventista vai cair do cavalo. Porque a igreja católica chama ela para participar do movimento ecumênico, chama para crer na doutrina base da igreja mãe, que é a Trindade, mas na hora que a crise vir, a igreja católica aí fala, não, vocês estão errando. Aí aqueles apostatados vão ficar sem pé, como esses que foram traídos ficaram, aí pula para o lado mais fácil, para o lado popular, para o lado maior, que é o lado apóstata, que é o lado do erro, da grande Babilônia, dos reis da terra e dos mercadores. A Babilônia é a igreja católica. Os reis são os governantes e os mercadores são as empresas. Apocalipse 18, nós estamos em pleno cumprimento. A Babilônia prostituiu-se com reis, a igreja não fala nada. Por quê? De todo esse dinheiro que foi roubado aqui, que está sendo roubado, a igreja já recebeu o seu dízimo. Por que a igreja católica e os outros pastores, inclusive a igreja adventista, não prega sobre essa corrupção que está matando a classe pobre do Brasil? Porque eles já receberam o dízimo desses milhões. Tanto a igreja católica, como todas as outras igrejas, inclusive a igreja adventista, recebeu o dízimo do dinheiro roubado. Por isso está todo mundo lá. Eu vi um programa lá na Novo Tempo, umas semanas atrás, que o pastor pregava a santificação de Jesus. Aí de repente ele, vem cá, vem aqui, você que bebe, tu que fuma. Eu falei, só vai em cima dos caras que estão lá no bar ainda, tentando esquecer os problemas do mundo. Em vez dele falar, você juiz, você político que está roubando, você juiz que soltou esse que está roubando, vem cá, Jesus quer me converter, vem, chega aqui pertinho, vem ladrão. É covarde, né? O abacaxi vai ficar só com a gente. Nós vamos ter que assumir tudo, irmãos. Tá caminhando para isso, vai ficar em nossas mãos. As prisões, as cadeias, os calabouços, os esperas. Decisões de morte contra o povo de Deus nos esperas. Fuga. Isolamento no meio das mansões, ali no meio dos montes nos espera. É isso que está mostrando. Que nós, quando o Espírito Santo fazer com que a gente se levanta pelo poder e pela virtude de Elias e fala, tu és o herói.
brasileira apostatada, o Estado brasileiro e a Igreja brasileira, dois ladrões massacrando o mundo e trazendo enganação ao povo de Deus. Aí eles vão ser acusados, e quem vai ser acusado é nós. Por isso que nós temos que nos preparar, irmãos. Nós temos somente que ser apaixonado pela mensagem, achar lindo somente a pureza de Cristo, amar somente a Deus e ao próximo, adorar somente ao que está no trono e ao Cordeiro, largar essas tendências em todos os fatores que estão no mundo, parar de cobiçar aquilo que o mundo tem, deixar de sermos orgulhosos e prepotentes e acharmos que somos melhor do que o outro, que somos melhor do que o próximo. Quando eu cito aqui Jefferson, cito Samuel Ramos, cito algum juiz, cito algum padre ou algum pastor, não é por orgulho meu e nada, é só para mostrar que esses estão apostatados e esfriaram na verdade e já não tem poder de converter e nem de convencer e nem de transformar numa verdadeira santificação as pessoas, porque eles só estão lero, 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 lero no blá, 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 só para pegar audiência, para ser aclamado, para receber elogios, palmas, e enquanto a necessidade do ser humano ainda está batendo na nossa porta. Ontem ainda eu estava comprando 2 litros de leite, e aí tinha um rapaz todo sujo, um cara de craqueiro, porque eu conheço craqueiro, mas eu falei, mas ele está aqui, é, 7 horas da manhã, ele está aqui, está pedindo comida. Não é o que você é, é o que você precisa naquele momento. Você está no ônibus, R$1, uma jujuba, um D3, está lá na frente, pano de chão, 5 por 10, vende só um para eu contribuir. Ajudamos necessitados no que pode. Ó, nós não damos dízimo porque a gente está dizendo que dízimo não é mais da modernidade, então vamos dar para os pobres. Está lá na fila lá, ó, vai dando. Sai lá, você já anda com os trocados. 1, 2, 5, 10, 20. Apareceu, tem que dar. Essa semana eu fiz outro limpo lá no meu guarda-roupa. Cheguei lá nos povos, lá no interior, lá do Goiás, lá em Cafelândia, Goianésia, todo mundo se assustou. O que é isso, doutor? Você trouxe seu guarda-roupa todo? Levei todos os ternos, gravata, camisa de manga comprida, pode pegar. Tudo de marca. Camisa americana novinha, que os meus irmãos trazem, tudo, pega tudo. Camisa de manga comprida, gravata, time, partido e igreja, para mim, ó, nunca mais. Temos que sair do sistema. Elias foi conhecido porque ele chegou com uma roupa diferente do palácio. Quando Elias entrou, todo mundo falou, esse não é dos nossos. Nem roupa de marca ele tem, ó a roupinha dele. Quem é ele? É o tismita. Está na hora de nós, ó, desapegarmos a tudo, irmão. Tudo. Tudo. Se você tem uma coisa que você gosta dela, é ela que você tem que se fazer. É difícil, irmãos. Se é uma coisa que você gosta dela, é dela que você tem que se fazer. Ou seja lá, material, bebida, droga, sexo. Eu não vou entrar na sexualidade, não. Porque se a gente for entrar na sexualidade, aí vai mais tempo, pelo ataque que Satanás está fazendo às mulheres. Está feio, irmãos. Chegou um ponto que sexualidade, viu, momentos, ó, normal. Você está trabalhando lá no hospital, as mulheres casadas põem e rir. Olha aqui, ó, um homem comendo uma jumenta. Isso é coisa do mundo. Irmãos, pessoas que frequentam a igreja, não mostra pessoas lá que são cristãs. Aonde?
Aí eu vou na igreja chorar, porque o negócio está feio. Todo mundo participando. Parece que essa rede social veio para controlar a mente das pessoas. Parece que quem mais participa de redes sociais, de internet, são os que mais estão controlados pelo diabo. É um controle mental, é nem lá de calor. Satanás vai controlar a mente das pessoas. E nós, na década lá de 90, eu pensava, como que o mundo todo vai estar controlado? Todo mundo lá, tum, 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 tum. Aí parece aquela música lá do Pink Floyd, né? Tum, tum, todo mundo andando lá para onde saía a salsicha, todo mundo morto. Todo mundo marchando para o mesmo rumo, consumindo, consumindo as mesmas coisas. Olha, às vezes você recebe um vídeo, o mesmo vídeo de 4, 5 amigos, você fala, caramba, está todos eles também consumindo isso aqui, consumindo isso. É incrível. É o fim, graças a Deus. Que nós temos uma mensagem, que nós temos um Deus, que nós temos uma promessa de uma cidade toda de ouro, passando a eternidade toda aos pés do nosso Salvador. Os 144 mil, o cartão postal, a linha de frente, junto com Jesus o tempo todo, para onde Jesus vai, os 144 mil vai. Quando Jesus for despachar com o Pai, só os 144 mil entra com o Pai, e todos os remidos ficam lá do lado de fora esperando, quando Jesus voltar, junto com os 144 mil, a mensagem, a novidade, aquelas boas novas que o Pai deu para os remidos, Jesus transmite como 144 mil. Olha que privilégio, irmãos, nós, como adventistas dos sétimo dias, podemos ver, só nós, junto com Jesus, só os 144 mil é que entra no templo do Pai. Ninguém mais. Todos os outros ficam lá fora, junto com os anjos, junto com os 24 anciões. E os 144 mil, os adventistas que permaneceram firmes na plataforma dos três anjos, que conheceram como é que é o Apocalipse 18, a necessidade de sair de todo esse sistema babilônico moderno, poder entrar junto com Jesus. Jesus falou, olha, eu quero ir para outro mundo agora. Os 144 mil tem que ir. Olha, eu quero ir lá na casa do irmão Ricardo. O irmão Ricardo recebeu a casa lá num cantinho lá da Terra Nova. A Jerusalém está no centro. A casinha dele está lá, toda de ouro. Ele já recebeu toda mobiliada, toda plantada. É a sua herança de acordo com o seu galardão. Aí Jesus, vamos visitá-los. Aí 144 mil tem que ir junto. Chega, né? Aquela frente, né? Do 144 mil. 144 mil, ô bênção, hein? Se a gente perder essa oportunidade, ô Senhor, tenha misericórdia. Nós somos pecadores, ó Pai, nos perdoe. Nos dê essa oportunidade. 15 milhões de adventistas, 144 mil. Compreenderão o Pai e o Filho. E a gente prega, nós que já rompemos com a instituição, que nós que não acreditamos mais na Trindade Romana, nós somos candidatos. Mas assim, irmãos, a gente roda para um lado, para o outro, e a gente não vê aquela mensagem que é a mensagem adventista. A gente vê uma mensagem mesclada, uma mensagem de otimismo, de neurolinguística, de tese, de estudos, uma mensagem filosófica, científica, mas não é a palavra de Jesus que é pura de amar a Deus e ao próximo. Não é. Às vezes dá vontade de você encostar no ombro de um santo, aí você procura, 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 não estou achando esse ombro. Cadê os homens santos do arraial de Deus? Adorei, amei, apaixonei. É lindo. E por último, maravilha. Jesus tem nome. Conselheiro, maravilhoso, príncipe da paz.
Senhor do Senhor, Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, Emmanuel, Senhor Justiça Nossa. Um dos nomes de Jesus é qual? Maravi. Maravilhoso. Por quê? Porque ele faz maravilha. Aqui se Jesus chegar e falar para a mãe do Saulo, está curado de todas as suas enfermidades. Quem é mais idosa tem mais enfermidade aqui, aqui de nós. Só uma colocação. É uma maravilha. Aí gente, que maravilha! Por isso que o nome dele é maravilhoso. E hoje, olha, vulgarizou. Maravilha! Não tem maravilha nenhuma naquilo que é um termo que procede do poder do nosso Senhor Jesus Cristo, unicamente do Filho. Ele é maravilhoso. Toda maravilha procede dele. Aí por isso que o mundo elaborou. Maravilha, né? Aí você faz uma coisa, maravilha. Vamos encontrar lá no Parque da Cidade, que o irmão Edson é um exemplo para nós aí em atividade física. Aí ele chama, vamos gente, precisamos diminuir, olha o doutor Carlos, vamos lá correr. Aí eu chego para você, maravilha irmão, estou lá domingo. Não é um termo que agrada a Deus, porque não tem maravilha nenhuma nisso. Essa maravilha são coisas sobrenaturais, são coisas espirituais, são coisas divinais que procedem do Filho. Por isso que o Filho também tem esse nome maravilhoso. Conselheiro é porque Jesus sempre, Jesus passou a vida toda só aconselhando. É um termo também que nós temos que ter muito cuidado para não ofender Jesus. Ah, eles estão dizendo que é maravilha um encontro lá no parque com o irmão Edson orientando uma atividade física no domingo de manhã com eles. Não é isso? Olha, é bom, nós vamos sim. Mas esse termo maravilha, ele é uma colocação que procede do nosso Senhor Jesus Cristo. Apocalipse 22. Vamos lá. Apocalipse 22, chama o povo de Deus agora para concluir essa mensagem no santo dia do Senhor, o sábado. Apocalipse 22, 10. Diz-me ainda, o anjo falando para João, não seres as palavras da profecia, Apocalipse 22, 10 deste livro, porque próximo está o tempo. Quem é injusto, faça justiça ainda, e quem é justo, suja-se ainda, e quem é justo, faça justiça ainda, e quem é santo, santifique-se ainda. Eis que venho cedo, e está comigo a minha recompensa, para retribuir a cada um segundo a sua obra. Eu sou o Alfa e o Ômega, o primeiro, o derradeiro, o princípio e o fim. Bem-aventurado aqueles que lavam as vestes no sangue do Cordeiro, para que tenham direito à árvore da vida e possam entrar na cidade pelas portas. Ficarão de fora da cidade os cães, feiticeiros, adúlteros, homicidas, idólatras, todo o que ama e pratica mentira. Eu, Jesus, ó Jesus falando, agora é ele. Enviei o meu anjo para vos testificar essas coisas a favor das igrejas. Eu, Jesus falando, sou a raiz e a geração de Davi, a resplandecente estrela da manhã. E o Espírito agora, e a noiva agora, agora já não é mais Jesus, é o Espírito Santo e a noiva, que é a nova Jerusalém, e dizem, vem. E quem ouve, agora nós que estamos ouvindo, nós estamos dizendo, vem. E quem tem sede, venha. E quem quiser também, receba de graça a água da vida. Eu testifico a todo aquele que ouvir as palavras da profecia deste livro, que tudo isso é verdadeiro. E se algum acrescentar alguma coisa, as pragas serão derramadas sobre ele. Se alguém tirar alguma coisa deste livro, dessa profecia, Deus tirará da sua parte, da vida e da cidade santa que estão descendo. Aquele que testifica essas coisas diz, certamente cedo venho. Amém. Vem, Senhor Jesus. Amém. Muito obrigado pelo convite, irmão. Muito obrigado. Muito obrigado mais uma vez de estar aqui com vocês.